Quer montar seu setup game para rodar todos os jogos com uma qualidade incrível? Acesse Estúdio PC, a loja parceira oficial do canal. Lá você encontra uma linha completa de PC game e também mouse, teclado e periféricos com os melhores preços do mercado, mano. Então corra, mano, e já garanta o seu. Link da loja na descrição. Yeah. Galera, tudo certo? TJ na área hoje, galera. Estamos aqui, mano, pra trazer mais um vídeo, mano, de GTA V Desafios. Eu tô demorando a trazer esse tipo de vídeo, mano, porque é complicado de fazer, beleza? É muito complicado. Então, tipo assim, estamos aqui hoje por quê? Porque saiu o DLC. Saiu o DLC e tá aqui, mano, na nossa mão, uma minigun de laser, mano. Ó, se liga. Se liga. Eita, mano, calma aí. Ó. Minigun de laser. A arma tá muito top, mano. E a gente vai testar, como você viu na thumbnail e também no título, a gente vai testar em várias coisas aqui, beleza? Várias coisas do GTA V, a gente vai testar esse carro, beleza? Esse carro não, essa parada. Ô, GR. Oi. Tá preparado aí, mano? Preparado. É o seguinte, rapaziada, o canal do GR vai estar na descrição, mano. Ele voltou com tudo, beleza? O cara tá com PC, tá gravando pra caramba. Então corra lá agora, mano, e se inscreva. Deixa o like nesse vídeo aqui também, se você ainda não deixou. Você esquece, chega no final, esquece. Então deixa o like aqui agora, mano, pra dar aquela fortalecida. E se inscreva aí, vamos bater 2 milhões, mano. Vamos bater 2 milhões com todos vocês, mano. Chega aí, mano. Pode vir queimando que eu quero ver se dá pra te explodir antes de você chegar aqui. É, pelo jeito não deu. Seu carro tá indestrutível. Foi. Também, né? Como é que vai dar? Nossa, é mesmo. É um bicho animale. É um bicho animale, né? Aqui, ó. Quem saiu agora? Não sei, vê se saiu. Você. Saiu? Saiu. Aí, deixa eu ver esses aqui que vocês spawnou. Talvez tá tudo indestrutível, mano. Na moral, esse cara aí, mano, ele merece um Oscar, um bicho desse aí, mano. Ó, esses aqui não tá indestrutível, não. Vai em F1, mano, não? Na moral, vai em F1, veículo. Tô no F1 aqui. Dá mais veículo, deixa tudo off, tudo off, tudo off. Coisa rápida. Tá. F1, veículos, dá mais veículos, tudo off, mano. Beleza? Demorou. Foi? Então vem que eu quero ver se eu consigo te explodir, mano. Demorou, direito dos amagens. Virou, tá tudo off agora? Furou o pneu? Furou o pneu. Eita, caralho, me chapecou aqui. Vai, pode... era, eita, tá pegando fogo. Foi pra vala. Fugiu. Mas, tipo assim, ela não demora tanto. Vamos fazer uma comparação, GR. Chega aqui. Pega um carro aqui, ó. Esse primeiro aqui eu já atirei, então não pega ele, não. Vamos pegar, tipo, dois carros parecidos, ó. Pega esse vermelho aí. Pega esse vermelho aí, que é parecido com esse aqui, ó. Chega aqui, ó, e a gente vai colocar lado a lado. Você vai pegar a minigun normal e eu vou pegar a minigun de laser. E a gente vai ver qual que vai explodir mais rápido. Fica de lado assim também, ó. Coloca na frente desse. Aqui, viado, aqui, ó. Aqui na frente aqui, ó. Ai, caralho. Eu vou pegar de laser e você pega a normal. A gente vai atirar na porta, beleza? Na porta aqui, assim. Deixa mais afastado um pouquinho, deixa mais afastado um pouquinho, viado. Porque se o meu explodir, talvez exploda o seu, tá ligado? Ligado. Aí, tá bom. Aqui tá bom, né? Isso. Fechou. GG, pega a minigun. A normal, sem ser a de laser. Aí, GG. Fica nessa linha aqui assim, ó. Nessa linha aí. Filé? Filé. Na porta, hein? 3, 2, 1 e vai. Tá demorando, hein? Aqui também. GR. Oi. Para aí. Eu acho que na porta não dá dano nenhum, sabia? Por quê? Não sei, mano. Não dá dano. Vira o carro de frente pra gente, mano. De frente, assim, ó. Pode até virar no F2, assim, ó. Filé, de frente. A gente vai acertar no capô agora, mano. Fica atrás da linha. Na porta, você viu? Não deu dano nenhum, viado. Eu percebi, só estourou o vidro só. Pode então, ir? Vai lá, hein. 3, 2, 1 e vai. Rapaz, que carro é esse? Não explodiu ainda?
não é explosivo, não. Caraca, mano. Eu acho que esse carro tá com good mod, esse carro aí, eu acho, hein, velho. Não é possível que ele não explodiu. Deixa eu ver se ele tá com good mod. Eita, errei, mano. Tá com good mod, GR. Ué, mas eu tirei tudo. Eu acho que, aí, todos, tá esses, acho que todos esses aqui, eu acho que todos. É porque na hora que você spawnou, acho que você tava com o negócio, velho. Ah, pode crer, pode crer. Tá ligado? Deixa eu spawnar assim então, deixa eu spawnar assim. Calma aí rapidinho, calma aí rapidinho. Vamos pegar daqui, mano. Vamos pegar daqui e tirar, tá ligado? Pega daqui e tira, mano. Ó, veículo, dá mais veículo, beleza, tá tudo off. Tá. Aí agora a gente vai fazer o teste novamente, mano. Novamente, porque o GR cagou na cabeça de novo. GR é o rei de cagar na cabeça, mano. Vocês não entenderam isso ainda, né? Aí, eu acho que esse aqui. Acho que esse aqui tá GG. Quer spawnar outro aqui, mano? Ou você quer, oh, ou você quer usar esses aí mesmo? Chega aí. Você que sabe. Calma aí, para aqui na minha frente que a gente vai fazer um teste ainda. Moleque, cai bizarro, né? Cadê? Cadê? Pega outro, viado. Pega outro. Faz aqui, ó. Faz aqui. Faz o seguinte. Chega aqui. Chega aqui, Gê. Chega aqui, ó. Chega aqui em mim aqui. Aqui, ó. Aí. Foi. Coloca ele lá. Deixa que eu coloco pra você, né? Não carregou pra você, não? Não. Então, beleza. Tá vendo aquele preto ali atrás, né? Tô. Eita, caralho. Quase bati no preto. Não, não. Tá vendo o preto na aqui, verdade, não? Na verdade, eu só tô vendo esse. Tô vendo só esse bagulho aqui, só. Não, aqui do meu lado aqui, mano. Carro do jogo, como é que você não tá vendo? Ah, aquele ali eu tô vendo. Você vai atirar no preto. Você vai atirar no preto, beleza? Então vamos lá, hein? Nessa linha aqui, ó. Aqui na frente aqui. Contar até 3 e a gente atira, hein? 3, 2, 1 e já! Nossa! Essa daí, ela é bem mais rápida pra poder explodir, tá ligado? Acho que essa daqui é mais forte que essa daí, não é não? Eu acho que é, mano, porque explodiu mais rápido o carro. Vamos fazer o seguinte, vamos ali agora nos pessoal, tá ligado? Vamos ali, ó, nas pessoas, vamos ver quanto que atravessa. Esse aqui precisa só de uma, mano. Mas chega aqui pra você observar, mano. Vamos ver aqui, ó, 3 pessoas, mano. 3 pessoas, vamos ver como que acontece aqui com 3 pessoas, mano. Sai daí, Jerry. Não é tão assim, ó, não é tão assim, tá ligado? Acho que tem que segurar o dedo, mano. Tem que segurar o dedo, ó. Segura o dedo pra ver o que acontece. Calma aí que tem uma arma de laser aqui também, mano, ó. É, isso que eu ia falar, tem outra arma aí, ó. Aqui, ó, aí, ó. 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 Isso daí mesmo. Viu? Eita, mulher sobreviveu ainda, você acredita? Tá, pega, dá um tiro no corpo dela. Ó, agora vai aqui, hein. 3, 2, 1. Caraca, meio que buga, meio que buga, você viu? Tem uma viva, eu vi. Agora vou fazer aqui, ó. Aqui tem. Não, vamos fazer aqui primeiro. Aqui tem 10, rapaziada. Tem 10, aqui tem 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eita, mano. 10, pode atirar. Tem um cara ali atirando em nós, viado. Tô vendo. Sapeca ele, viado. Acho que foi. 3, 2, 1 e. Olha lá, meio que buga, mano. Nossa, velho. Não parece que não atravessa, né? Não parece que atravessa. Quer ver? Igual essa sniper aqui, viado. Ó, olha essa sniper aqui, ó. Se liga no Hatchman Hatflies, hein? Se liga, ó. Já fiz de snipe já, mano, aqui no canal. Se liga, ó. Você viu o tanto que caiu? Três? Travessou. Foi três. Estranho. Ó. Olha lá, quando é assim, parece que demora mais, velho. E o tiro nem atravessa tanto. A pessoa não cai direto, né? Olha lá, é verdade. Aqui na minha visão, o tiro passa e a mulher fica parada, tá ligado? Tô ligado. Agora a gente vai fazer o teste aqui, mano. Vamos contar. Vamos contar quantas pessoas tem. Vamos contar quantas pessoas tem aqui primeiro. Vou até tirar essa miringa na mão pra não acontecer nenhuma merda, mano. Vamos lá, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 39. Vamos arredondar pra 40. 40 pessoas ali, tinha uma de 20, 60, mais uma 80. Beleza. Então,
Vamos ver aqui agora essa minigun, mano. Vamos ver essa minigun aqui. Deixa eu até colocar o tempo aqui bonitinho. Vou ficar aqui na última. Não, chega pra cá, chega pra cá, mano. Vai ficar na fileira dela? Vai ficar na fileira dela? Na fila certinha? É, eu ia ficar lá na última. Fica na fila certinha então, viado. Vai lá, vai lá, vai lá. Fica na fila certinha. Fica tipo como se estivesse na fila também pra tomar um pipocão, tá ligado? Então vou começar aqui então, hein, viado, ó. Não, não, fica na fila, você não tá na fila não. Aí. Tá na fila? Eu não tô atirando nelas não, viado. Tô atirando nelas não. Beleza? Beleza, vou começar, hein. Começar, hein. 3, 2, 1 e... Foi. Chegou aqui, né? Nossa senhora, e a 2 e... Tá chegando. Tá chegando aí? Tá chegando. Chegou em você? Chegou. Oxe, a mulher sobreviveu ainda. Caraca, meu irmão, na moral, derrubou muito rápido, tá ligado? Muito rápido. A arma de laser é forte. Foi mais rápido. Tira o good mod, GR, pra ver em quanto tempo te mata, velho. Tipo assim, ela é rápida, viado. Ela é rápida. Ela até. Ela mata bastante, tirou? Tirei. Nossa. Nossa. Só um peteco, mano. Eu nem só um possível. Peteco. Só um petequinho. Eu nem mas deu. Mas, tipo assim, eu gostei muito dessas armas de laser, mano. Tipo, o GTA ele se torna um jogo bem louco, tá ligado? Meio que futurista, velho. Meio que futurista. Tem várias paradas muito loucas, mano, de DLC, tá ligado? Essa aqui foi a arma da DLC. Mas tem essa daqui, ó. Quer ver? Tira o good mod aí, viado. Tô sem. Chega aqui, ó. Quer ver? Ó, tem essa daqui, mano, ó. Se quiser, se a galera quiser, eu faço um vídeo sobre. Essa aqui é mais da hora, mano. Se a galera quiser, eu faço um vídeo só com essa arma, beleza? Só com essa arma aqui, mano, ó. GR, ó, tomou de novo. Já sei, top, mata-mata, hein? Só com essa arma já fez. Mande no mata-mata. Olha lá, lá, como é que sai o bagulho. Olha lá. Essa loucura, é a melhor. Que loucura, mano, olha. Eita, piga. Tá ligado? Se vocês quiserem, eu faço um vídeo só com essa arma, mano, testando ela de várias formas, entendeu? É só deixar aqui nos comentários. Deixa aqui nos comentários que já vai ajudar bastante. Então, deixa o like no vídeo, se inscreva aqui no canal se você ainda não for inscrito. Tô esperando vocês aí, rapaziada, pra gente bater esses 2 milhões, beleza? Conto com todos vocês. É nóis, tamo junto, mano, e até a próxima. That's how I know that I'm unstoppable.